Alô, amigos, sejam bem-vindos ao TV Sul Esporte desta quarta-feira, dia 1 de fevereiro de 2023. Hoje com muito esporte para você, esporte local, nós temos aí balanços dos campeonatos estaduais, tem rodada do Campeonato Carioca, a Libertadores está começando e também nós vamos falar do Mundial Sub-20, onde a seleção brasileira está indo muito bem. E aqui comigo o João Augusto, tudo bem, João? Tudo bem, Sérgio, um grande abraço ao pessoal, né, que está sempre conosco, todos os dias, né, em mais um TV Sul Esporte. Você disse muito bem, Sérgio, nossa, hoje nós temos um monte de notícias boas do esporte. É, vamos relatar, vamos passar tudo aqui para vocês a partir de agora, né? Você que acompanha o Canal 4 TV Sul, programação TV Sul Esporte diariamente às 11h30 e também às 18h30. E você pode curtir também pelas redes sociais, né? No YouTube, o nosso TV Sul Esporte. Bem, vamos falar de uma rifa solidária, é uma ajuda que você pode estar fazendo aí para a Casa da Criança e também para a PAI. É uma camisa oficial do Atlético Mineiro, tá aí na tela para você, autografada por todos os jogadores. O sorteio será dia 25 de março. Você pode comprar a sua rifa, né, através do Pix, aí a conta também está aí, ou com vendedores credenciados, e concorrer a essa bela camisa e automaticamente está ajudando a PAI e também a Casa da Criança da nossa cidade. E para essas entidades ter mais fundos aí e poder fazer, cumprir com seus compromissos. Então tá aí, é uma boa ação que você está fazendo e também concorrendo a uma bela camisa do Galo Mineiro. Alô, Marquinhos da Santa Cruz, aí ó, é a camisa do Galo aí, viu? Você tem que comprar a rifa para poder o pessoal ir, de repente, né? A rifa sai para o Atleticano, né, João Augusto? Olha, é uma iniciativa fantástica, né, Sérgio? Essa ação solidária, né? É, solidariedade é para colaborar com a PAI e também aí com as assinaturas, né, de todos os atletas, Hulk aí, goleiro Everson, enfim, todos os jogadores do Atlético Mineiro colocaram aí a sua marca, seu nome, né? Aí o Felizardo que ganhar a camisa vai ser bem presenteado com essa camisa do Galo nessa ação solidária. Olha, vamos falar do campeonato cinquentão lá de São Sebastião do Paraíso, onde a equipe do Tequila Jardim Ormida está disputando a competição. E o João Augusto tem já os jogos do final de semana. Inclusive, nós vamos ter uma partida acontecendo aqui em Guaxupé. É a nona rodada já do campeonato regional, né? Organização e elaboração do nosso parceiro, o Zé Roberto. E a bola rola no sábado. 15h45, no campo da Associação Atlética Paraisense, sábado agora, depois. Dia 4, gente. Associação Atlética Paraisense e 3 de outubro, lá de São Tomás de Aquino. Também no sábado, 16 horas, no campo do Operário, em São Sebastião do Paraíso, veteranos de Pratápolis e Caran de Passos. 16 horas também em Altinópolis. Altinópolis e União Jacuí. E no domingo, completando a nona rodada, acontece às 10 horas aqui em Guaxupé. Está programado para o Carlos Costa Monteiro, né, Sérgio? Estádio Municipal Carlos Costa Monteiro. O Tequila Jardim Ormida pegando São João Batista do Glória. Está aí a equipe guaxupeana fazendo a sua apresentação na nona rodada em Guaxupé, domingo às 10 horas da manhã. É um bom atrativo, né? O pessoal que está com saudade, viu, João Augusto, dos campos, né? Jogo valendo 3 pontos. Essa partida entre o Tequila Jardim Ormida contra a equipe de São João Batista do Glória, domingo às 10 horas da manhã no Carlos Costa Monteiro. E o pessoal fazendo contas. Por quê? Tem equipes que já estão cumprindo seus compromissos, que são 9 equipes na competição, já que Carmo do Rio Claro deixou a competição, né? Quando a equipe chega a dar um WO, ela é eliminada. Isso é um regulamento da competição feito aí pelo José Roberto. E 9 equipes ainda brigam e buscam essas 4 vagas, para depois uma semifinal e uma grande final dessa competição. Então, a expectativa é boa, porque o Tequila tem 3 jogos, pelas contas elaboradas aí pelos dirigentes, o Tequila vencendo as 3 partidas, ele chega à primeira colocação da competição.
e precisa dos três resultados positivos, já que a equipe da Paraisense, o Anaterra, as equipes estão lá em cima, já cumpriram a maioria dos seus jogos, mas estão aí buscando o seu, né, a sua permanência ali entre as quatro equipes da competição. Então, esse jogo é um jogo fundamental para o Tequila, para aproximar ainda mais dessas equipes que estão lá em cima, João Augusto. E folga nessa rodada a rede Anaterra de São Sebastião do Paraíso. Ô Sérgio, você disse muito bem, é um jogo que ele promete muito. O Tequila, Jardim Urmina, essa parceria, né? Grande abraço ao pessoal, ao Zé Benedito também, do Jardim Urmina. Então o Tequila tem um time para fazer bonito, né? E chegar mais próximo ao pessoal que está na parte de cima, na ponte de cima, na classificação. A gente tem certeza que a comissão técnica do Tequila vai fazer essa equipe jogar. Pega o São João Batista do Glória, né? É um time até de boa qualidade, mas nós temos certeza que o Tequila tem tudo para arrancar, alavancar uma vitória, né? E se aproximar mais aí na classificação. Além desse jogo que o Tequila vai fazer contra a equipe São João Batista do Glória, ainda falta Pratápolis e o Anaterra, lá da cidade de São Sebastião do Paraíso. Aí sim, a gente vai conhecer as quatro equipes que estarão fazendo as semifinais desta competição. Um campeonato de alto nível, com bons jogadores, jogadores que passaram, muitos deles, pelo profissional da Paraisense, ali da região de Franca. Quer dizer, junta, né, os times, os jogadores começam a ser cogitados pelas equipes, e aí as equipes montam em bons times. A gente tem o conhecimento que a Paraisense tem um excelente time, o Anaterra também. O Carã de Passos, que vem sempre com um time forte, jogadores pontuais. Então, o Tequila, que montou uma verdadeira seleção da nossa cidade e também da região para poder participar dessa competição. Então, quem tem a ganhar com esse jogo do próximo domingo é o público goiaspeano, que gosta. Sim. Gosta de prestigiar. Então é o momento aí de dar essa força ao Tequila Jardim Urmina, que estará jogando neste domingo às 10 horas da manhã no Carlos Costa Monteiro. Bem, João Augusto, vamos falar de futsal. Eu conversei ontem com o Marcos Filho, que, né, é o coordenador da equipe do Macedo, né, Irmãos Macedo, distribuidora Macedo, e na última segunda-feira a distribuidora Macedo venceu 15 de novembro e se classificou para a outra fase da competição, né, a fase mais decisiva agora. O 15, com essa derrota, ainda tem uma partida, vai ter que vencer para poder estará também entre essas equipes que estarão na próxima fase. Ontem nós tivemos três jogos e os resultados foram o seguinte: o Sport Estância venceu a equipe do Musa Muzambinho pelo placar de 8-0. A equipe do Quirino Móveis acabou perdendo, João Augusto, para a equipe do Milênios pelo placar de 3-2. Está eliminada a competição, né? A gente queria dar outra notícia aqui, mas infelizmente estão eliminados. E nós tivemos também outra partida na equipe de Nova Resende, uma equipe fortíssima também que está participando dessa competição. Venceu a equipe do Netinho lá de Campestre pelo placar de 7-1. Nós vamos aguardar agora os confrontos para poder passar, né, para o pessoal aqui saber qual equipe goiaspeana vai participar da próxima fase. Dessa certeza nós já temos aí a distribuidora Macedo, e torcemos também para o 15 de novembro, para o Sport Estância estar na próxima fase da competição, um campeonato de alto nível, muito bem disputado na cidade de Muzambinho. Tá aí, Sérgio, as três equipes, né, que a eliminação do Quirino, as três equipes que ainda continuam, permanece aqui da cidade de Guaspé. O futsal aqui de Guaspé é muito forte. Essas equipes se reestruturaram, contrataram, melhoraram todo o seu elenco, né? Enfim, então tem tudo para continuar na competição e chegar bem à frente aí. Essa distribuidora Macedo, seu, é um bom time, é muito bem organizada, 15 de novembro, Esporte Estância, né? Então, essas equipes guaspeanas, você pode ter certeza que vai bem à frente da competição. A distribuidora Macedo, além de ter uma bela equipe, ainda teve o privilégio de pegar alguns jogadores da Academia Concert, que é a grande campeã da cidade, né? Que ganhou o regional também. Então, quer dizer, reforçou e está buscando seu objetivo lá na cidade de Muzambinho. Bem, vamos falar do terceiro campeonato Cinquentão Regional Esporte Estância 2023, que vai começar no próximo dia 11. Nós teremos aí, né, uma homenagem ao senhor José de Melo,
que foi um dos fundadores aí do Tequila, e também as equipes participantes aí na tela, João Augusto, ó, BM Solo Master, BM Solo Master Gosto Peanos, Tequila Portal, Bengala, Itaiquara, Guaranésia, Cacondense, Cabo Verde, Esporte Clube Mogiana, Rio Pardo Embalagens, União Pouso Alto de Arceburgo. São as 10 equipes participantes. E nós temos a distribuição das duas chaves. A chave A é composta aí pela equipe do MB Solo Master Guaxupeanos, Tequila Portal, Itaiquara, Cacondense e também União Pouso Alto de Arceburgo. Já na chave B, Cabo Verde, Bengala, Guaranésia, Mogiana e Rio Pardo Embalagens. São duas chaves de 5 equipes cada, a chave A jogando contra a chave B, e se classificam, João Augusto, 3 equipes de cada chave. 10 times, 10 equipes qualificadas da região, né? Chave A ficou muito bem distribuída, chave B também muito bem dividida, né? Então a gente tem certeza que essa competição, esse terceiro campeonato regional, cinquentão aqui elaborado para você, da prefeitura, né? Então vai ser show de bola, certo? Não tem assim onde os dirigentes falar alguma coisa, que as chaves, elas estão bem distribuídas, elas estão bem divididas, né? As equipes chave A e chave B, a gente tem certeza que será uma competição que vai dar o que falar, viu, certo? Muito Olha, bom. A primeira rodada já está definida, onde nós teremos o dia 11 de fevereiro, no sábado, no Carlos Costa Monteiro, né? O campo da Esportiva, às 15h30, BM Solon Master enfrentando o Guaxupeanos, enfrentando a equipe de Cabo Verde. Essas duas equipes foram as que fizeram a final do último regional. Às 17 horas, Guaranésia contra Cacondense, fechando os jogos de sábado. Já no domingo, dia 12, às 8 horas da manhã, a equipe do União Pouso Alto de Arceburgo jogando contra o Rio Pardo Embalagens. E às 9h45, Esporte Clube Mogiana enfrentando a equipe de Itaiquara. Vão folgar sempre duas equipes na rodada, e essa primeira rodada, o Bengala e também o Tequila estarão folgando para o início desta competição. Nós vamos ter aí vários jogadores ex-profissionais disputando essa competição, né? Jogadores que passaram por grandes equipes do campeonato brasileiro, os campeonatos estaduais, e a partir da semana que vem, João Augusto, nós vamos dar todos os detalhes aqui dos jogadores que estarão presentes, aonde eles atuaram, o que vai abrilhantar ainda mais essa competição. Olha, então, duas equipes, né, Sérgio, novas que estão aí participando, Cacondense, sempre, a cidade de Cacondense sempre teve bons times, né, União Pouso Alto, aqui da cidade de Arceburgo, também sempre lá, Arceburgo sempre arruma, organiza boas equipes, né. Então, Itaiquara, do Joel, fortalecida, né? Então, a gente tem certeza, ou seja, você pode cravar que vai ser show de bola essa competição. 4 equipes da nossa cidade. Sim. Né? A equipe do Guaxupeanos, o Tequila, o Bengala e também o Esporte Clube Mogiana. Isso abrilhanta muito a competição. No ano passado, nós tivemos o regional com 7 equipes. Esse ano conseguimos dar um pulo para 10 equipes, isso nos deixa muito contente e fortalece ainda mais essa competição. Nós vamos fazer um rápido intervalo, daqui a pouquinho tem muito mais notícia para você, não sai daí. O sabor que é tudo de bom. O café é evoluto.
a Marchione faz diariamente a limpeza e coleta de lixo e coleta seletiva, varrição e roçada de ruas, avenidas, praças e outros serviços para proporcionar segurança e conforto para você e sua família. A Marchione possui uma frota com vários equipamentos, o que facilita o trabalho de sua equipe e permite que percorra toda a cidade com eficiência e pontualidade. Marchione, cuidando do bem-estar de sua família em Guaxupé. O Guaxupé Country Club é o clube mais completo da região para seu esporte e lazer. Cross country, funcional dance, futebol masculino e feminino, hidroginástica, natação adulta e infantil, musculação, pedalinho, tem muito mais. Torne-se um associado junto com toda a sua família. 3551-2195. Siga-nos em nossas redes sociais. Volta às aulas nota 10 em Guaxupé. As escolas municipais estão preparadas para a volta às aulas em 2023. Professores competentes, estrutura completa, educação integral, educação inclusiva, merenda de qualidade e muito mais tornam as escolas municipais nota 10. Quando o tema é educação, a Prefeitura faz o dever de casa. Prefeitura Municipal de Guaxupé. O que o Ano Novo tem? Tem uma janela aberta para infinitas possibilidades. De se superar, se redescobrir. De dar um salto na direção daquele sonho. Afinal, o nosso desafio é abraçar novas oportunidades de recomeçar. O que o Ano Novo tem? Aqui tem compromisso. Aqui tem Unimed. Estamos de volta com o nosso TV Sul Esporte. Lembrando que você pode acompanhar toda a nossa programação através das redes sociais. Bem, João Augusto, vamos falar do Mundial Sub-20. A nossa seleção brasileira vem fazendo bonito, hein? É, está sendo realizado lá na Colômbia, na cidade sede, Cali, né? E Bogotá, que é a capital colombiana. E nós já estamos aí na segunda fase da competição, do hexagonal, né? E ontem aconteceram aí 3 jogos, Paraguai 1, Venezuela também 1, Uruguai 1, Colômbia 0, e o Brasil bateu o Equador por 3-1. 2 gols do Vitor Roque, né? E um gol aí do Andrei, jogador do Vasco da Gama. O Brasil foi superior, sob o comando do Ramon Menezes, né? Tem um bom time e está buscando classificação já para o Mundial que acontece na Indonésia ainda esse ano, né? São hexagonal, classifica 4 equipes aí para o Mundial. É claro, o Brasil está lutando para trazer o título, né, desse Sub-20. Hoje, na sexta-feira, acontece mais 3 jogos. Uruguai e Equador, Brasil joga com a Venezuela e Colômbia e Paraguai. Tudo indica que o Brasil, pelo momento que está atravessando nesse Sub-20, tem certeza vai brigar pelo título. Desse título, desse Sub-20 lá na Colômbia, Sérgio. O Vitor Roque tá fazendo bonito, né? Todos os jogos ele tá deixando a sua marca e desta feita não foi diferente. Deixou 2 gols e mostra que é um jogador de área, um jogador que vai ter muita projeção ainda no futebol brasileiro, né? E, logicamente, agora nós temos que pensar numa renovação total da seleção brasileira para a próxima Copa, né? Tem um bom goleiro, Mikael, Sérgio, fez 2, estava 0-0 o jogo, fez 2 defesas dificílimas, né? Evitando o gol da equipe adversária. E o Ramon Menezes, ele é um treinador, já dirigiu equipes grandes, inclusive o próprio Vasco da Gama, ele preservou o Vitor Roque. Primeiro tempo ele fez os 2 gols, o Brasil estava vencendo por 2-0, no segundo tempo, falou, deixa eu segurar ele, né? Que tem mais jogos pela frente, aí tirou o jogador, e colocando, fazendo as modificações, mas o Brasil, Sub-20, vem bem lá na Colômbia. João Augusto, começa hoje o Mundial de Clubes, onde nós temos o representante brasileiro, o Flamengo, que vai estrear também, mas não hoje, né? Daqui uns dias. O país sede desse Mundial é em Marrocos, né? A FIFA aí ordenou no Marrocos. São 7 equipes participantes, Al Ahly do Egito, Al Kansas City da Nova Zelândia, City Sanders, dos Estados Unidos, e da Casablanca, do Marrocos, Al Hilal, da Arábia Saudita, Flamengo, do Brasil, e Real Madrid, da Espanha, né? São essas equipes participantes.
e a bola já começa a rolar hoje, nesse 1º de fevereiro, acontece aí, nessa quarta-feira, um jogo, jogo 1, Al Ahly do Egito e Auckland City da Nova Zelândia. Jogo programado para hoje, né? Sábado, acontece mais dois jogos, e o Flamengo, Sérgio, e o Real Madrid entra apenas na semifinal, faz apenas dois jogos, né? Pela história, pelo histórico, né? Então, Flamengo e Real Madrid, é claro, poderão encontrar na final. Precisa passar primeiro pela semifinal, Flamengo com seu adversário, o Real Madrid também. Então aí as duas equipes, Flamengo e Real Madrid, entram na semifinal e na final. Logicamente que nós estamos torcendo para dar essa grande final, né? Claro, claro. Flamengo e Real Madrid vai ser no dia 11, essa final, né? E a gente torce bastante aí para o Flamengo estar presente na final do Mundial de Clubes. Vamos falar do Campeonato Carioca. A bola rola, João Augusto. Daqui a pouquinho já tem jogo no Campeonato Carioca. Tá aí o Cariocão, né, Sérgio? Como é conhecido hoje, nessa quarta-feira acontece aí vários jogos. Lá no estádio José Toscano, está lá jogando Audax Rio e Bangu. Bangu dirigido pelo ex-jogador o Felipe. Ainda hoje também no Lúcio Brasileiro, Botafogo e Nova Iguaçu. Fechando aí, 21h10 no Maracanã, Flamengo e Boa Vista. São jogos do Carioca programado para a noite de hoje, Sérgio. O líder do campeonato é o Flamengo, só que tem um jogo a mais do que o Botafogo. Se o Botafogo vencer, o Flamengo vai ter uma rodada que não vai jogar devido a um jogo que já tem a mais. O Botafogo pode assumir a liderança, pode mudar a situação da linha de frente ali, onde tem Flamengo... Aí, o Fluminense. O Volta Redonda, que venceu, tá né? Está na segunda posição. O Volta Redonda e também o Botafogo. Botafogo está na quarta posição. O Vasco, que não vem bem, está na sexta posição. Precisa reação, né? E nas duas últimas posições, nós temos aí Resende e o Boa Vista, né? Resende tem 4 pontos, 5 jogos. O Boa Vista tem 2 pontos e 5 jogos. E o Flamengo... 11 pontos, 5 jogos, liderando aí o Campeonato Carioca. O João Augusto, a gente vê nos campeonatos estaduais, sempre uma equipe do interior destaca. E desta feita é o Volta Redonda. Né? Vem fazendo uma boa campanha, em cinco jogos, venceu 3, empatou 1 e perdeu apenas 1. Né? Já tem uma vitória contra o Vasco, que é uma grande equipe, e está buscando o seu espaço ali entre essas 4 equipes melhores. Aí tem o atacante Lelê. Ele é o artilheiro do campeonato, que tem 5 gols. Ele superou o Gabigol, que tem 3. Pedro Raul, então, enfim, então ele está na ponta. Está na segunda posição, o Walter Dono, um time muito bem organizado. E tem o artilheiro também da competição, com 5 gols, o Lelê. Faz uma boa campanha. João Augusto, você tem notícias do Campeonato Mineiro, nos bastidores, né, no tribunal, as coisas já resolveram e o Ipatinga vai assumir aí a posição que ele estava até então, antes de começar o campeonato, como um time participante. Depois teve uma denúncia, o Ipatinga acabou tendo que esperar um pouco, mas agora está definido, né? Tá aí, Sérgio. O STJD, Superior Tribunal de Justiça Desportivo, deu o ganho de causa por 6-3. Mas cabe recurso, João Augusto? O Betim pode, mas o STJD, você sabe muito bem, né? É a força máxima do futebol. Já enxugou todas as possibilidades, inclusive o próprio jogo do Ipatinga. Já definiu. Federação Mineira de Futebol também já definiu. O Ipatinga já faz o seu primeiro jogo na terceira rodada. Joga lá no Ipatingão, no Vale do Aço, sábado, contra o Atlético Mineiro. E os dois jogos serão remarcados posteriormente aí do Ipatinga. Mas definido aí, ganho de causa, Ipatinga entra no grupo C, ao lado de Cruzeiro, Democrata de Governador Valadares, a equipe do Tombense. Então tá aí, o Ipatinga segue na competição. Só para ter uma ideia, João Augusto, nós temos aí no grupo A, Atlético, Atletique, Vila Nova e Pouso Alegre, né? O Atlético lidera aí esse grupo, né? Sim. E no grupo B nós temos América, Caldense, Patrocinense e Democrata de Sete Lagoas. E no grupo C, o Cruzeiro, o Democrata de Governador Valadares, o Tombense e aí sim o Ipatinga. E o pessoal, a equipe, o grupo de jogadores do Ipatinga, não ficaram parados não, Sérgio. Mesmo sabendo aí essa situação, né, de justiça,
continuaram treinando aí e estão muito, muito esperançosos de fazer um início bom jogando aí sábado agora contra o Galo, contra o Atlético Mineiro lá no Ipatingão. Está aí detalhes aí do campeonato do futebol das Minas Gerais. Campeonato Paulista, vamos fazer aí um balanço e antes nós temos um jogo que vai completar a rodada do final de semana, né, João? É, hoje às 21h30, né, lá no Municipal de Mirassol, completando aí a rodada, Mirassol recebe a equipe do Palmeiras. Esse jogo ele foi adiado, ele foi para hoje, né, devido a que o Palmeiras, no final da semana, participou da Supercopa do Brasil, onde foi o campeão. E a bola rola hoje, Mirassol e Palmeiras, 21h30. João Augusto, e a classificação do Campeonato Paulista pela chave? Nós temos aí quatro chaves, né? Chave A, B, C e D. Lembrando que classificam-se duas equipes de cada chave e aí sim jogam dentro da chave para poder ver quem vai para as semifinais da competição. Ou seja, dá pelo grupo A, chave A, Botafogo, Ribeirão Preto fazendo uma campanha muito boa, tem 8 pontos em 5 jogos. Em segundo, pela chave A, o Bragantino tem 7 pontos, 5 jogos. Em terceira vem a Inter de Limeira, tem 7 pontos, 5 jogos. Na quarta posição, que coisa está dura, o Santos Futebol Clube tem 6 pontos com 5 jogos. Se não correr atrás, se não buscar, o Santos corre o risco sério de não se classificar. Mas tem que buscar os resultados. São 12 jogos, 12 né? Jogos. 12 jogos. Mas já são 5, Sérgio. Sim, falta 7 jogos, aí sim os times têm que se apertar agora, sim, porque já estamos quase chegando no meio da competição. Da competição, da primeira fase. Já pelo grupo B, liderando, vem o São Paulo, tem 8 pontos, 5 jogos. Segundo, o Água Santa, hein? Quem diria? 5 pontos, 4 jogos. Terceiro, Mirassol, tem um jogo a menos, joga hoje com o Palmeiras, tem 4 pontos em 4 jogos. E o Guarani, na última posição, tem 4 pontos em 5 jogos. Uma vitória hoje do Mirassol diante do Palmeiras. Mirassol assume a segunda colocação. Assume a segunda posição. Então, um jogo forte. Já pelo grupo C, está liderando o Corinthians, tem 10 pontos, 5 jogos. Segundo, vem o São Bento, dirigido pelo Paulo Roberto, né? 8 pontos, 5 jogos. Terceira, Ferroviária de Araraquara, 4 pontos, 5 jogos. E o Ituano, na quarta posição, 3 pontos, 5 jogos. A equipe de Ituano precisa também reação. Já pelo grupo D, que bacana essa campanha do Santo André, hein? 10 pontos, 5 jogos. Segundo, Palmeiras, 8 pontos, 4 jogos. Terceiro, São Bernardo, 8 pontos, 5 jogos. Quarta, Portuguesa Luzinha do Canindé, 4 pontos, 5 jogos. Uma vitória do Palmeiras hoje também, diante do Mirassol. Ele assume a ponta, trazendo o Santo André para a segunda posição, Sérgio. Tá aí um balanço para vocês de todos os campeonatos, né? Campeonato Carioca, Mineiro, Paulista, e nós vamos esperar. E hoje tem rodada do Carioca, amanhã nós vamos passar todos os detalhes e no final de semana, aí sim, as rodadas aí dos campeonatos Paulista, Carioca e também Campeonato Mineiro. Já vão começando a funilar, né, João Augusto? Funilar aí para ver quem que vai passar para a fase seguinte da competição. Se a gente pegar o Campeonato Paulista, é um dos campeonatos mais complicados que tem, não desmerecendo, diminuindo os outros campeonatos estaduais. Agora, paulistas, você sabe, Sérgio, que as equipes do interior, elas têm uma certa colaboração, uma certa ajuda da Federação Paulista de Futebol. Então, por isso que dá competições, dá campeonatos fortes, principalmente as equipes interioranas, né? Que se fortalecem, crescem, né? Contratam, então dá trabalho para as equipes consideradas grandes da capital. O Paulistão está pegando fogo. Tá aí, pessoal, um relato completo para vocês nessa quarta-feira. Quero agradecer ao João Augusto, a você, amigo telespectador. Um ótimo dia a todos. Amanhã nós estaremos juntos aqui novamente no TV Sul Esporte. Tchau, tchau, fiquem com Deus e até lá. We'll be right back.